Do Senhor Jesus Cristo, paz, graça e misericórdia sejam com todos vós. Quem pode confirmar dizendo amém? Quero ser grato a Deus pela rica oportunidade de mais uma vez poder ser canal de Deus a este ministério, Igreja Batista Sarando Vidas. Quero tecer agradecimentos a Deus, a vida deste santo homem de Deus, pastor Fernando Aretes, sua digníssima esposa, família e ministério, todos os obreiros, que Deus em Cristo abençoe. Quero louvar a Deus pela vida da minha digníssima esposa, minha pastora e minha esposa. Tenho um privilégio honroso em ser sua ovelha e tê-la como meu exemplo de vida. E ter uma esposa tão linda e tão bela, porque é misericórdia e graça. Cantou Michael Forte, sua digníssima esposa, missionária Valquíria, que Deus abençoe. E quero louvar a Deus pela vida do nosso cinegrafista Fernando Águia Produções. Deus abençoe todos que aqui estão presentes. Deus já está falando conosco de uma maneira poderosa. E eu tenho certeza que Ele vai continuar falando conosco. Por prova disto, quem trouxe Bíblia, levantam-na para cima para identificar. Todos que estão numa batalha têm que levar sua armadura e levar seus armamentos de guerra. Eu quero convidar a todos para estar em pé, para meditarmos num texto sagrado das Santas Escrituras. Pastor Fernando, pela primeira vez que estivemos aqui, esteve ausente, mas com muito carinho e amor nos recebeu, e eu me sinto honrado, agradecido por mais uma vez poder estar ministrando a palavra do bom mestre e ser servo para servir a noiva do Cordeiro. Gênesis capítulo 26, versículo de número 14. Livro do princípio, livro do Gênesis, capítulo de número 26, versículo de número 14 em diante. Leremos alguns versículos da palavra de Deus e estaremos meditando neste texto sagrado. Quem achou, confirma forte dizendo amém. Tinha ovelhas e bois, e grande número de servos, de maneira que os filisteus tinham inveja dele, e por isso lhe entulharam todos os poços que os servos de seu pai haviam cavado. Nos dias de Abraão, encheram-os de terra. Abimeleque disse a Isaque: sai da nossa terra, porque você já é muito mais poderoso do que nós.
Então Isaac saiu dali e se acampou no vale de Gerá, onde ficou morando. Isaac tornou a abrir os poços que havia sido cavados nos dias de Abraão, seu pai, porque os filisteus haviam entulhado depois da morte de Abraão, e lhes disse: deu os mesmos nomes que seu pai já lhes tinha dado. E os servos de Isaac cavaram no vale e acharam um poço de águas nascentes. Mas os pastores de Gerá entraram em conflito com os pastores de Isaac, dizendo: esta água é nossa. Por isso Isaac chamou o poço de Ezeque, porque contenderam ou entraram em conflito com ele. Então cavaram outro poço, e também por causa deste houve conflito. Por isso recebeu o seu nome Sitna. Partindo dali, Isaac cavou ainda outro poço, e como por este não houve conflito, deu-lhes o nome de Reobote. E ele disse: porque agora o Senhor abriu espaço para nós, e vamos prosperar nesta terra. Dali Isaac foi para Berseba na mesma noite. O Senhor lhe apareceu e disse: eu sou Deus de Abraão teu pai. Não temas ou não tenha medo, porque eu estou contigo. Eu o abençoarei, multiplicarei a tua semente por amor de Abraão meu servo. Então Isaac levantou ali um altar, e tendo invocado o nome do Senhor, armou a sua tenda, e os servos de Isaac abriram ali um poço. E você diz amém. Pega na mão do teu irmão e verbaliza com fé, com graça, e diga bem forte com fé para teu irmão o que vai ser dito. Diga para ele: ninguém confere graça, ninguém vai enterrar os teus poços. Você crê, diga glória a Deus. Pode se assentar em nome de Jesus. O texto que nós ora acabamos de ler se trata de um fato real, verídico, do ocorrido. Sabemos que Deus, ele é Deus de princípios, e tudo que Deus ele fala não sai da boca de Deus mentira, dúvida ou sombra de variações. Deus, ao abrir a sua boca, o que ele diz, ele vela para cumprir o que ele disse. Deus nunca mentiu, nunca vai mentir a ninguém. A saber que todos que Deus fez uma promessa, ele cumpriu, porque Deus ele é responsável
e se responsabilizar por aquilo que ele fala e sai da sua boca. Deus, quando ele abre a sua boca para fazer promessas a quem quer que seja, Deus não pede opiniões a ninguém, porque Deus, ele é um Deus decidido. Ele é um Deus que tem em sua mente a onisciência, a ciência humana. Ela é limitada ao pensar, mas o pensamento de Deus não tem limite. É um pensamento pelo qual se tem de geração a geração. Isaías revela algo sobre o pensamento de Deus. Ele disse que o pensamento de Deus é maior do que os nossos pensamentos. Entre todos os homens que Deus levantou biblicamente, na sociedade ou profissionalmente e em qualquer área desta face da terra, tanto no passado, no presente ou que há de vir, nenhum deles conseguirá ler o pensamento de Deus ou saber o que Deus está pensando. Porque Deus, ele tem algo na sua onisciência em guardar aquilo que ele está pensando, e quando ele quer revelar seu pensamento àqueles que ele escolheu. Prova-me, pastor, quando Deus quis fazer céus e terra, ele teve imaginações, ele teve ideias, mas tudo já estava na mente de Deus. A ciência de Deus, ela é mais sábia do que as loucuras dos homens, ou a ciência dos homens não é compatível ao pensar e o pensamento de Deus. Deus se revela ao homem aquilo que ele pensa, aquilo que ele vê, aquilo que ele tem vontade de falar. Tudo está ligado ao querer, à vontade e ao realizar de Deus. Ninguém consegue fazer nada se antes não vir de Deus. Ninguém consegue ser alguma coisa nesta terra a não ser por Deus. Ninguém consegue ir a lugar algum a não ser por uma direção de Deus. Tudo está no domínio, no controle de Deus. A saber que o homem, ele tem em si corpo, alma e espírito. Somos tricotomista. A saber que a matéria é corpo, devoto à terra,
o espírito a Deus, a alma, quem é salvo após a morte, voltará ao paraíso, lugar de descanso, que morreu sem Deus, ao Hades, lugar aonde está reservado para aquele grande dia. O escritor aos Hebreus, ele disse que sobre o homem vem a morte apenas uma vez, e depois disso o juízo. Ele está dizendo que a vida não parará somente na morte física ou espiritual de quem está vivo, mas morto ao pecado, mas terá um pagamento eterno, aonde naquele grande dia ninguém terá mais como se justificar perante a Deus, porque ele será o juiz. Mas enquanto vivermos, devemos aproveitar cada momento que a vida nos proporciona a viver, porque só está na ciência de Deus o que vai ser de mim o agora, o que vai ser de você o depois. O amanhã, se fato, pertence a Deus. Mas o dia melhor para se viver é o agora, porque está na mente de Deus, em alguns de hoje para amanhã viver. Mas de hoje para amanhã, sabe Deus, morrer. Assim na vida deste patriarca chamado Abraão, um homem que teve a escolha de Deus, foi o próprio Deus que em seu pensamento no trono olhou para a terra e viu Abraão, seu pai Terá, sua digníssima mãe. Não foi a voz deles que soaram no capítulo 12, falando com este homem. Já estava na mente de Deus quem ele seria, sem ele saber o que seria. Você não sabia, mas já estava na mente de Deus quem você seria. Você não sabia que você seria um pastor, mas já estava na mente de Deus quem você seria. Você não sabia que seria um missionário, uma missionária, um servo de Deus, mas já estava na ciência e na mente de Deus quem você seria. Deus está no trono, ele está no trono olhando para a terra. Me prova, pastor, porque foi o próprio Abraão que testifica dizendo, e ele disse, o Senhor disse a quem? A Abraão. Uma voz diretiva, uma voz direcionada a alguém, uma voz que este homem nunca tinha escutado antes dele se revelar ou falar com ele. Agora para e pensa, raciocina. Se esta voz está falando com ele, é porque ela ou ele, Deus, está interessado na vida deste homem com um propósito de vida. É Deus que está pensando, é Deus que está vendo. Agora, é Deus quem está falando.
tudo que está dentro, ele está agora jogando para fora e se revelando o que ele quer. Eu disse que tudo está na mente de Deus, na visão de Deus, no querer, na vontade, o realizar de Deus. Agora é Deus que quer falar com ele. Agora, esta voz que está falando, ele nunca escutou antes. De fato, o que ele vai dizer para Abrão, a primeira verdade dizendo: sai-te da tua terra. Segundo o que ele disse, da tua parentela. Terceiro, da casa de teu pai. Aí ele vai dizer o que ele quer. Mas só que agora ele conclui o versículo dizendo: e vai para a terra pela qual eu te mostrarei direção, visão, destino. Quando Deus disse para ele sair da terra, do meio da parentela e da casa de teu pai, revela três sentimentos de Deus aqui, direcionado a Abraão. Sai do lugar geográfico aonde você mora, aonde você nasceu, aonde você cresceu, aonde você está vivendo e convivendo. Porém, sai de perto dos seus parentes, pessoas que você tem comunhão e intimidade. Agora sai da casa de teu pai, a quem tu ama. Ele vai ter que aceitar um desafio aqui. Ele vai ter que abraçar no sim ou no não. Ele vai ter que dizer para Deus se ele aceita ou não. Porque Deus não vai o obrigar, mas só que quando Deus escolhe, quando Deus quer, quando Deus ordena, você vai perceber que aqui é uma ordem. Deus não perguntou a ele: quer sair de casa? Deus não faz interrogações para ele: está disposto a sair de casa? Deus não está perguntando para ele: você quer pedir a benção ao pai e à mãe para sair de casa? Não. É Deus que está dizendo: olhei para você, te escolhi e é você que eu quero. Você pode dar glória a Deus aí? Deus te escolheu. Agora, um chamado aqui é o chamado pelo nome. Fala o nome dele, Abrão. O segundo chamado aqui é um chamado de salvação. Porque Deus quer livrar ele de todo o seu convívio e trazer a ele para o centro da sua vontade. Agora, o outro chamado é por vocação. É Deus que está lhe vocacionando e dizendo para ele: aceita este desafio, aceita o meu chamado, porque eu estou lhe escolhendo para lhe fazer promessa. Porque tudo que Deus está revelando para ele aqui é um propósito. Deus está revelando para ele também promessa. Versículo de número 2, Deus agora vai dizer para ele qual é as promessas que ele tem para Abraão. Ele vai dizer: e farei de ti uma grande nação, segundo, abençoarei, terceiro, Abraão, engrandecerei o teu nome, e quarto, será uma bênção. E ele conclui dizendo, como forma, como decreto, de que eu estou te chamando, estou te escolhendo, eu não vou aceitar, eu vou liberar sobre ti a minha bênção,
porém abençoarei não somente a tua vida, mas abençoarei aqueles que te abençoarem, mas só que eu vou amaldiçoar aqueles que te amaldiçoarem. Levanta a sua mão direita, esquerda, você que ama a palavra de Deus. Deus manda dizer na introdução desta mensagem que o que Deus te prometeu é maior do que aquilo que os homens estão falando. Porque a bênção de Deus chegou até Abraão, e chegando até Abraão, todos aqueles que abençoaram a vida dele serão abençoados. Mas só que Deus está te abençoando para que aonde você for, a bênção chegue até a tua família, a tua casa, tua geração. Você crê nessa palavra? Diga glória a Deus. Deus está te abençoando. Mas só que Deus vai dizer mais ainda. E em você serão benditas todas as famílias da terra. Olha o que, que Deus está dizendo para ele. Vou te abençoar. Vou abençoar aqueles que te abençoarem. Mas só que aqueles que te amaldiçoarem, a maldição não pega em ti. A maldição ela vai vir e vai voltar, não vai bater em ti. Porque a bênção de Deus chegou primeiro. Você crê? Diga glória a Deus. E quando a bênção de Deus ela chega na nossa vida, não adianta ninguém querer amaldiçoar. Não adianta ninguém querer abrir a boca e dizer, vai dar errado. Já está no script de Deus a planta, a rota de tudo que ele vai viver. Agora ele vai sair de casa. E agora ele não vai ver do jeito que ele quer ver. Ele não vai falar do jeito que ele quer falar. Ele não vai caminhar por caminhos que ele quer caminhar. Ele não vai se mandar. Quem vai mandar em Abraão é Deus. Quem vai dar a Abraão um novo destino, uma rota na sua vida agora é Deus. Porque agora ele vai ter que renunciar. E vai ter que viver debaixo da proteção de Deus. E quando ele sai, ele vai levar Ló. Mas só que a Bíblia diz que logo à frente, Ló e seus pastores, Abraão e seus pastores, saem junto Abraão e Ló. Sai então um rebanho, a saber que os pastores de Ló começam a se contender com os pastores de Abraão. E começa a dar inimizade e contenda. Mas só que o próprio Deus, que fez promessa e ela tem que cumprir, porque saiu da boca de Deus. Deus não quer que ele para, porque alguém está barrando, obcecando aquilo que Deus já tinha liberado para a vida de Abraão. Até que Deus visita Abraão e se revela dizendo qual é a vontade de Deus. E Deus vai dizer para ele, olha Abraão, em toda ótica, chama seu sobrinho Ló. Conversa com ele e diga para ele, que é para ele dizer para seus pastores, você chama e conversa. Porque se não dá para andar juntos, se não dá para somar, se não dá para multiplicar na sua vida, eu vou criar uma situação para que eles entendam que a promessa que está na tua vida, ela tem que cumprir. E se tem alguém no teu caminho que está barrando o teu crescimento, é necessário Deus tirar, para que você não pare, para que você não se prostra, desanima. Ele disse, olha, chama ele e fala para ele, que se ele escolher a direita, você vai percorrer para a esquerda. Mas se ele escolher a esquerda, você vai escolher a direita. Ou seja, não dá mais para andar junto. Eu abro um parênteses aqui para dizer para pessoas que aqui estão presentes.
que tem grandiosas promessas de Deus. Mas só que entenda, tem pessoas que vão começar com você, mas não vai terminar com você. Tem pessoas que vão entrar na sua vida, vai começar teu amigo, mas por circunstâncias da vida, vai se tornar inimigos, rivais. Tudo isso porque você tem grandiosas promessas. E quem tem promessa não pode se agarrar a pessoas, tem que se agarrar àquilo que Deus prometeu, porque aquilo que Deus prometeu é maior do que a proposta dos homens que tem para a tua vida. Então a promessa é maior do que a proposta. Ele vai então agarrar a promessa, porque ele sabe que a oportunidade que ele está tendo agora é única. Deixa eu abrir aqui outro parênteses para você que está aqui hoje. Saiba aproveitar, valorizar aquilo que Deus colocou nas tuas mãos. Porque se você não agarrar a oportunidade, pode ter certeza que outro está de olho dizendo: é só Deus me dar a oportunidade, que eu vou agarrar a oportunidade, vou saber aproveitá-la. Então deixa eu dizer uma verdade para você que entrou aqui hoje quebrado, desanimado e dizendo: Deus, o Senhor tinha até promessa na minha vida, mas só que me dá vontade de parar. Você vai receber uma injeção de ânimo para poder valorizar, porque o diabo, tudo que ele quer, ou ele vem pessoalmente para te atribular, te tentar para você desistir, ou então vai usar pessoas para tentar te arrancar aquilo que Deus colocou dentro de você. É sonho de pregar? Prega. É sonho de louvar? Louva. É sonho de fazer missão? Faça. É sonho de fazer a obra? Faça. Mas não deixa ninguém arrancar aquilo que Deus te prometeu. Levanta a mão direita, a esquerda, cutuca esse irmão, diga para teu irmão: não deixa ninguém matar seus sonhos, irmão. Diga para ele aí: não deixa ninguém arrancar aquilo que Deus colocou, injetou dentro de você. Alguém pode levantar essa mão, abrir essa boca e dar três glórias para Deus aqui nessa noite. Deus está dizendo para você: a promessa está contigo. Então é necessário algumas pessoas sair do teu caminho. Ei, não reclama das pessoas que estão saindo, mas agradeça a Deus pelas que ficaram, pastor, porque as que ficaram vai ser o suficiente para Deus poder levantar uma nova geração. Levanta essa mão, me ajuda a pregar. Taca a mão na mão desse irmão, diga para ele: deixa sair da tua vida quem tem que sair, porque Deus vai liberar um novo tempo para a tua vida. Eu estou aqui hoje liberando para quem vem aqui cultuar. Eu estou dizendo que Deus vai arrancar amizades falsas do teu caminho. Eu estou liberando aqui hoje que Deus vai fazer a limpa dos falsos amigos de ministério e vai colocar novas pessoas. Se você acredita, dá três glórias gostoso, dá um sacode dessa cadeira, abre essa boca e dá glória para Deus. Deus está dizendo: eu vou ter um novo tempo, vou ter que fazer separação, porque se não some, não multiplica. É necessário sair. Porém, eis que Abraão, ele recebe promessa para poder entrar na terra de Canaã. Ele vai para o Egito, sai do Egito e é abençoado por Melquisedeque. Deus faz aliança no capítulo de número 15. Deus então vai ver que na história a escrava Agar, no capítulo 16, a pedido de sua esposa Saraí, disse: deita-te com a serva. Deitou, concebeu a luz e deu um filho chamado Ismael. Propósito de promessa.
Mas a promessa que Deus prometeu a Abraão é da primeira, segunda, terceira e até a quarta geração. Porém, tudo que vier de Abraão será abençoado. Fruto da terra, abençoado. Fruto de suas mãos, abençoado. Famílias, abençoado. Tudo que vier dele terá promessa. Mas só que Deus promete para ele 7 promessas de Deus a Abraão. Eu vou relatar aos irmãos. Farei de você uma grande nação, a primeira promessa. A segunda promessa, e o abençoarei, segunda promessa. A terceira promessa, engrandecerei o teu nome, a terceira promessa. A quarta promessa, serás uma bênção. A quinta promessa será, abençoarei os que te abençoarem. Mas só que a sexta promessa, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Ou seja, você será abençoado. E todos aqueles que tentar jogar veneno na sua semente, de maldição não será contaminada. Sabe o que, que Deus está dizendo? Para mim, para você, nessa sexta promessa, que todos aqueles que tentar pelo menos se aproximar daquele que Deus fez promessa, Deus vai mostrar para Abraão que o que tem na vida dele é um contato direto com Deus. Não adianta ninguém tentar infiltrar, se é ministério. Ei, não adianta tentar infiltrar naquilo que é projeto de Deus, na tua vida entrar camuflado. Deus mostrará a Abraão, para que ele não fique enganado. Você pode enganar quem não ora, você pode enganar quem não tem promessa, você pode enganar quem é cego espiritual, você pode enganar quem não tem vida com Deus, você pode enganar quem vive descendo a língua na vida de alguém. Mas só que você não consegue enganar uma mulher que ora, você não consegue enganar um varão que sobe monte e desce monte, você não consegue enganar uma pessoa que é dotada de promessa, porque Deus tem zelo por você. Deus olhou para você e disse: eu não vou deixar ninguém atrapalhar os meus projetos na tua vida. Irmão, é muita gente para pouco barulho. Deus está dizendo para você: ninguém vai chegar até a ti para atrapalhar aquilo que Deus colocou na tua mão. Você pode dar glória para Deus aí nessa noite. Ninguém vai atrapalhar. Em você serão benditas todas as famílias da terra. Esta é a sétima promessa. Mas só que você vai ver que então H vai ter este filho. Mas só que no capítulo de número 17, Deus então, irmãos, vai ver que nasceu no capítulo 16, para o capítulo 17, Deus vai mudar o nome de Saraí. Olha aqui, irmãos, vai mudar o nome de Saraí para Sara. Agora você percebe que Sara significa brilhante ou princesa. Você vai ver que o nome Saraí vai sair a letra I, mas só que também vai, olha, diminuir e vai ficar de fato o nome Sara. De Saraí mudou para Sara. Você percebe que tem coisa na nossa vida que Deus vai tirar, mas só que o nome de Abraão será mudado para Abraão. O nome Abraão significa pai exaltado, mas o nome Abraão significa pai de uma grande multidão, pai de coisa grande, pai de coisas incontáveis, porque o que Deus prometeu foi coisa grande. Agora vem comigo na mensagem. Deus prometeu coisas grandes para Abraão, mas para ele viver coisas grandes, ele vai ter que começar pelas etapas pequenas da vida. A vida, ela é feita de fase. O tempo é feito de fase. Se você olhar, temos outono, primavera, verão e inverno. O tempo muda. Na vida também é assim. Temos fases na nossa vida, de nascer, de crescer, de se adaptar, de amadurecer e ter experiências na vida para contá-las. Mas só que você vai ver aqui
que Deus então vai mudar primeiro o nome. Quando se muda nome, Deus está dizendo: eu estou mudando a identidade. É isto que Deus está revelando aqui. Deus está dizendo: o nome Saraí foi dado do pai e da mãe, o nome Abrão foi dado pelo pai e pela mãe, mas só que agora o nome que está sendo dado de Saraí para Sara, e o nome que está dando de Abrão para Abraão, é Deus que está dando um novo nome. E sabe o que, que Deus está cumprindo aqui? Uma promessa. Porque Deus disse assim: eu te farei uma grande nação, eu engrandecerei o teu nome. Sabe o que, que Deus está dizendo para mim e para você? Para Deus poder mudar a sua história, primeiro Ele vai ter que mudar a sua identidade. Primeiro Ele vai ter que mudar você, para depois, através de você, Ele mudar a história de alguém que chegar perto de você. Deus está dizendo para você aqui: primeira obra que será feita é de dentro para fora. Transformação não se começa de fora para dentro, mas transformação se começa de dentro para fora. Então deixa eu falar uma verdade aqui: não perca tempo, meu irmão, não perca tempo, minha irmã. Deixa Deus colocar no lugar tudo que Ele tem que colocar. Perdoa enquanto pode perdoar. Ei, se ajoelha, ora, se quebranta, coloque-se na posição, porque Deus quer te usar. Mas só que o diabo está tentando te barrar. O diabo está olhando para você e está dizendo: eu tenho que fazer ela desanimar agora, eu tenho que fazer ele não entender os propósitos de Deus na vida dele agora. O diabo está olhando para você e está dizendo: tudo que eu quero é que ele mesmo vá lá no pastor Fernando, entregue a carteirinha. O que eu quero é que ele entregue o cargo. O diabo bateu, irmão, aleluia, na porta errada. Porque enquanto ele está falando no seu ouvido dizendo: desista, Deus está dizendo para você: não desista, eu tenho um plano na sua vida. Oh glória, taca a mão desse irmão, diga para ele: não desista, vai até o fim. Fala para ele: me ajuda aí, irmão, pega na mão do teu irmão, diga para ele: não desista, aqui no altar, não desista, pastor Fernando, Deus está fazendo a obra. Ei, pastores, Deus está fazendo a obra. Ei, na tua casa, Deus está fazendo a obra. Eu estou profetizando e tem crente que não entendeu. O diabo está tentando te destruir, mas a promessa de Deus na tua vida é maior. Quem pode dar glória a Deus aí, irmão? Não desista. Deus vai visitá-lo. Deus vai então fazer para ele promessa. E vai prometer filhos. No capítulo 18, no capítulo 19, você vai ver Deus fazendo promessa e destruindo Sodoma e Gomorra, e dizendo para a família de Ló: tiver 50, se tiver 45, se tiver 40, se tiver 30, se tiver 20, se tiver 10, se tiver 1, sim, se tiver 1 na cidade, o Senhor vai destruir? Não. Por causa de um justo, Deus não destruiu. Mas quando Deus tirou, Deus destruiu a cidade. Tem coisas que Deus é necessário tirar para nós podermos avançar. A saber que a mulher de Ló olha para trás. Capítulo de número 21, a promessa se cumpre, nasce Isaac. Passados-se anos, 14 anos, Deus vai fazer uma grandiosa promessa: o menino vai nascer. O menino vai o quê? Mas a mulher é estéril. Porque a bênção que Deus tinha para Abraão era tão grande, que Deus falou: serão benditas todas as famílias da terra. Então Deus tinha que trabalhar em Sara, porque Sara era duvidosa. Sara, quando recebe a notícia, ela dá gargalhada dizendo: haha, Abraão, você está dizendo que Deus vai nos dar filho? Eu já sou avançado em idade. Você também, Abraão. Mas só que Abraão está cheio de fé, ele está acreditando.
Ele disse: Sara, porventura há algo impossível para Deus, que Deus não faça. Ele olhou para ela e disse: vamos esperar o tempo, porque nada melhor do que o tempo para responder as suas interrogações e perguntas. O tempo vai te amadurecer, o tempo vai te colocar no devido lugar, ou você aprenda com certo ou com errado, mas você vai ter que consertar e se adaptar na mudança do tempo. O tempo vai te corrigir o que tem que corrigir, o tempo vai acrescentar na tua vida o que tem que acrescentar, porém, tudo que Deus prometeu tem que cumprir, porque Ele vela para cumpri-lo. Mas só que você vai ver que ela recebe um inesperado. O menino nasce no diário de Deus, marcado por Deus. E então ele recebe a promessa, nascendo-se Isaac. Ei, irmãos, o nome Isaac significa sorriso ou risada. Então, se você fazer a junção da palavra Abraão, Sara, Isaac. Abraão, pai de uma grande multidão, prepara para dar glória. Sara, uma mulher brilhante. O nome Isaac, sorrindo então. Um pai de uma grande multidão, com uma princesa em casa, com filho sorrindo. Olha Deus dizendo para você aqui nessa noite: a vida não é só chorar. Tem momento na vida que você vai dar aquela gargalhada, que você vai tentar parar de sorrir e não vai aguentar. Tem gente aqui que está sofrendo na vida. Espera, o tempo vai te dar a resposta. Se você tiver fidelidade a Deus, se você tiver uma vida voltada para o Senhor, se você tiver uma vida submissa, de obediência e dependência de Deus, Deus, tudo que Ele te prometeu, Ele vai cumprir. Mas só que Ele está acumulando nos céus tudo para liberar, pastor Fernando, para nossas vidas. Mas só que você tem que suportar o rojão da aprovação. Você tem que suportar a zombaria que zombam de você. Se você estiver disposto, aleluia, a passar pelo processo, você pode chamar a família, preparar um culto de ação de graça. Porque no dia do sorriso não vai ter ninguém que vai te segurar. Alguém crê nessa palavra? Dá glória a Deus aí, por favor, meu irmão. Oh, glória. Vai chegar um dia que alguém vai olhar para você, vai todos olhar e não vai precisar perguntar nada. Será notório, todos vão olhar para você e vai dizer: o que que aconteceu com ele? O que que aconteceu com essa mulher? O que que aconteceu com esse homem? Eu via ele no serviço chegar abatido, sair abatido. Eu via ele dentro de casa só chorar, porque o filho estava na droga, o esposo estava na bebida, a filha estava na prostituição. Agora vem uma promessa na casa dele, ele acredita, está sendo provado. Aí se cumpre a promessa que Deus prometeu, aleluia, para Josué: porém eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Alguém crê nessa palavra? Diga glória a Deus. Pega na mão do teu irmão, fala para teu irmão: a promessa na tua casa é para que todos se salvam. Lá na tua casa este ano eu estou profetizando que vai ter salvação, irmão, pelo amor de Deus. Desperta neste culto. Se eu fosse você, irmão, já começava a chamar a família dizendo: o pastor Rafael, ele vem no culto de primícia, ele vem liberando uma palavra para nossa família. Alguém vai perguntar, dizer: qual foi a palavra que ele liberou? Ele diz que antes que acabar 2019 vai ter salvação na nossa casa. O primeiro a acreditar sou eu. Cadê o segundo que crê nessa palavra? Levante essa mão, abre essa boca e manda o maior glória que você pode. Vai ter promessa, vai nascer, vai crescer e vai dar fruto. Olha aqui que eu estou dizendo aqui, que isso é muito forte. Isaac vai nascer para mudar muita coisa. Deus está colocando tudo no devido lugar. Uracasteres.
Está descendo um canal de Deus aqui nessa manhã, né, Répia? Deus está dizendo aqui que tudo lá na tua casa que estiver fora do lugar, irmão, é só para quem crê em profecia e crê nos dons espirituais. Você pode levantar essa mão e receber essa palavra aqui, que isso aqui é muito forte. Isso aqui foi Deus que colocou aqui nesse altar aqui agora. E o que está sendo liberado desse altar aqui vai dar fruto na tua vida. Deus manda dizer para a tua vida que tudo que estava fora do lugar vai começar a voltar para o lugar, porque Deus vai acelerar o processo na tua casa. Oh glória, oh glória, prepara, prepara, porque tudo que estava fora do lugar vai começar, aleluia, nascer. E nasceu aonde, pastor? No coração de Deus. Vai começar a crescer. Crescer na onde, pastor? Aonde Deus te colocou, pastor? Vai dar fruto aonde? Aonde você colocar a mão vai ser abençoado. Aonde você colocar o pé, Deus vai dar a terra por possessão. Quem crê nessa palavra, abre essa boca santa e dá três glórias pro rei. Isaac nasceu. O tempo passa. O tempo passa. Abraão morre. Quando ele morre, no capítulo 25, vem Isaac honrando a história de seu pai. Porque tudo que é seu não vai ficar na mão do inimigo. Tem crente aqui, irmão, olha que eu estou liberando isso aqui, não dá nem glória a Deus, nem com palavra de Deus. Se fosse revelação, profecia, mistério, você já estava saindo dessa cadeira. Eu tenho certeza que já tinha rolado para o chão. Mas não tem outra revelação. Prepara aí, irmão, se você é de Bíblia, você vai crer. Não tem outra revelação maior do que essa aqui, ó. Deus está dizendo para você que agora nasceu, cresceu, vai dar fruto. Ele vai atrás dos poços de seu pai. Quando ele chega na terra dos filisteus, havia fome. Havia o quê? Havia fome. Ele então vai plantar. E olha o que o texto diz. Você que está ligado vai receber essa palavra. Ele vai plantar. E no mesmo ano, ele vai colher. Você crê? Diga glória a Deus. Segundo, vai haver falta de frutos na terra, porque a terra está seca. Mas só que também vai faltar água, vegetação. Vai faltar alimentação. E o que acontecerá? Ele vai atrás dos poços, plural, que seu pai cavou. E o que vai acontecer, pastor? Tem alguém que entulhou os poços. Os poços aqui são três poços. Quantos poços? Mas só que o quarto ele inaugura, invocando e consagrando ao Senhor. O primeiro poço, ele vai chegar e vai ver que ele está cheio de terra. Cheio de quê? Está fraco, cheio de quê? E pedra. Ele vai ver que está cheio de terra e de pedra. Ele vai tirar a terra, vai mandar seus servos, aliás, tirar a terra. E quem foi que entulhou os poços? Os filisteus. Mas qual foi o motivo, pastor Fernando? Por causa de inveja. Tem pessoas que é assim. Se não dá certo para mim, eu vou fazer de tudo para você dar errado. Se eu não posso chegar e desfrutar daquilo que foi cavado, eu vou fazer de tudo para dar errado. Mas só que aprenda uma verdade aqui. Se tem alguém que está de olho naquilo que é seu, é o invejoso. O invejoso tem duas qualidades, duas características, aliás, sobre ele. Ou ele quer ter o que você tem, ou ele quer ser o que você é. Ele inveja a sua roupa,
Ele inveja o terno que você veste. Ele investe pesado para destruir tua família. Ele cobiça teu esposo, tua esposa. Ele olha para você e vê: se eu não posso ter um carro, vou falar mal. Porque ele queria ter, mas a inveja não deixa ele ter. Porque ele não se contenta por aquilo que ele é e por aquilo que ele tem. Então ele quer ter o que você tem, mesmo tendo o que é dele. Mas só que aprenda uma verdade aqui: o que Deus colocou na tua mão, só você vai desfrutar. Agora ele vai dizer: já que tem alguém que enterrou os poços, eu vou dizer só uma verdade: tem alguém que está andando comigo e é fiel, vai desenterrar os poços. Outra verdade aqui: se tem alguém que trabalha para o lado mal da coisa, invejando, tem alguém que te ama. Se tem alguém que tem dor de cotovelo porque você prega e tem essa unção, essa graça, paciência, meu irmão. Se tem alguém que inveja a sua voz, seu jeito de andar, seu jeito de falar, seu jeito de vestir, seu jeito de viver, paciência. Ou você aceita ou você vai dar um piripaque por aí, meu irmão. Porque eu não vou deixar de viver a minha vida por causa de um invejoso. Se você também não vai, dá três glórias para Jesus aí, irmão. Eu não vou dar um tiro na minha cabeça porque alguém não gosta de mim. Eu não vou entregar meu ministério porque tem uma meia dúzia de gente infeliz, frustrada da vida. Irmão, se tem inveja de mim, vai ter que me aturar. Porque enquanto minha cabeça estiver no lugar, eu vou pregar assim, eu vou adorar assim, eu vou glorificar assim. E quem está comigo nessa palavra, levanta essa mão e dá glória para Deus. Eu estou dizendo: não deixa de viver porque alguém não gosta de você. Então ele vai dizer: tira a pedra, tira a terra. Porque o segredo desse primeiro poço não é em cima, é embaixo. Diga só isso aqui para mim finalizar. Fala para teu irmão: sai do raso e vem para o mais profundo. Fala para ele aí. Não, irmão, você está desanimado? É, fala para teu irmão: sai do raso e vem para o mais profundo. Crente, irmão, olha aqui para mim: tem crente de visão horizontal. Tem gente que só vê o que está um palmo do seu nariz. Mas só que tem outro também que vê horizontal. Tem gente, irmão, olha aqui para mim, que está cavando. O segredo do sucesso na vida não é o princípio delas. Tudo se começa bem com quem tem sonho, tem promessa. Mas só que a realidade vai te mostrando que não é tão fácil assim. A vida vai te mostrando você que tem luta, tem prova, tem inveja, tem perseguição. E você que está aqui agora está dizendo: pastor, é verdade. Ele disse: tira a terra, fala de peso. Tira a pedra, fala de impedimento. Sabe o que ele está dizendo? Meus servos, tira por favor o impedimento que está na terra. Gente para criticar a terra tem muito. Estou cheio de Deus aqui. Gente para falar mal do ministério tem muito. Mas agora deixa eu te perguntar: qual é a solução que você trouxe para a terra? O que você fez para somar, multiplicar? Criticar é fácil. Criticar quem prega é fácil. Criticar quem louva é fácil. Criticar quem está na frente da obra é fácil. Agora, se você é bom para criticar, no mínimo, você também deve ser bom para fazer. Porque sua crítica é tão boa que você consegue destruir o ministério de quem não tem vida com Deus. Mas quem tem Deus na vida, pastor Fernando, é assim: pode jogar impedimento, pode jogar terra. Quanto mais peso colocar na obra,
quanto mais impedimento, eu vou crescer. Eu tô sentindo Deus aqui. Eu tô pregando, tem uma hora aqui, tem crente que tá me olhando e até agora não entendeu. Luta pelo que é seu, dá glória por aquilo que é seu. Levanta a mão para cima, abre essa boca e dá glória. Eles vão dizer, finalizei, vai chegar quem não trabalhou pela terra e vai dizer assim, pastor Fernando, essa água é nossa. Opa! Não ajudou a cavar. Mostra-me a sua. O que ajudou para jorrar água? Nada. Tem gente que você não pode contar com ele para nada. Qual é a soma dele? Nada. No ministério? Nada. Na família? Nada. Na vida? Nada. Sabe o que, é que Deus disse para você? Também não precisa de você para nada. Você é ruim para dar glória. Você é ruim para dar aleluia. Quando você ia pro jogo do Atlético e Cruzeiro, você era bom para gritar, Cruzeiro! Você era bom para gritar, Galo! Não era? Se juntar na reunião dos fofoqueiros, oh, você é bom demais. Se reunir na reunião dos traíras, você é bom demais. Mas só que deixa eu falar uma verdade, só quem está aqui, mas só que aqui reuniu os adoradores, chegou aqui? Pega na mão do teu irmão aí, que eu já estou partindo para o final, pega na mão do teu irmão, pega na mão dele, fala para o teu irmão assim, ó, eu quero ver se você é bom de dar glória agora. Cadê os adoradores? Cadê os adoradores? Cadê os adoradores? Cadê? Ei, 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 ei. Deixa eu ver quem chegou no culto. Sacode essa mão, tira a terra, tira a pedra. Vem no glória, vem no glória, vem no glória, vem no glória, vem no glória. O tamanho do teu glória vai tirar a terra, vai tirar a pedra. Quem tem, quem tem, quem tem, quem tem, quem tem? Urabaca chorobanarabaraia. Oh glória! Cadê o servo de Isaac aqui? Cadê o servo de Isaac aqui? Levanta essa mão, abre a boca para adorar. Você é servo de Filisteu ou é servo de Isaac? Servo de Filisteu, enterra e joga a terra. Servo de Isaac, tem a solução. Olha aqui, irmão, finaliza aqui. Se depender de mim, desse poço continuar enterrado e cheio de terra, vai ser dessa vez. Eu vou tirar a terra, eu vou tirar a pedra, mas prepara para dar um glória gostoso.
Porque quem não ajudou, pastor Fernando, cavar a terra, cavar o poço, tirando terra e tirando pedra, não vai beber nada. Olha aqui para mim. Diga para teu irmão assim, quem não ajudou a cavar o poço, diga forte, pelo amor de Deus, quem não ajudou a cavar o poço, não vai ter direito de beber da água. Você pode dar uma aplaudida bem forte, forte, forte. Mas só que eles vão reconhecer. Saia da terra, porque você é mais forte do que nós. Vai ter que aceitar que o Deus que está na tua vida é poderoso. Vai ter que aceitar que o que Deus está fazendo na tua vida é poderoso. Levanta a mão para receber aqui agora. Ou sai da tua frente, ou Deus vai mandar uma unção poderosa para destruir os filisteus aqui nessa terra. Não adianta querer colocar impedimento naquilo que Deus colocou para prosperar. Deus está dizendo para pessoas aqui para essa terra, eu vim como profeta profetizar aqui nessa noite, que essa terra chamada Igreja Batista Sarando, eita meu Deus, é uma terra que jorra água, pastor. Não adianta vir com inveja, calúnia, rebelião. Essa obra é de Deus. Oh meu Pai, quem confirma isso, diga glória a Deus. Escuta para me finalizar. Ele então vai ter o segundo poço, chamado Sitna, poço da inimizade. Tem gente que briga por pouca coisa. Tem gente que qualquer coisinha, a bateria pode estar ali, ninguém toca. Quando sentam ali, bate o pé, bate a mão, briga. O teclado pode estar aqui, ninguém tocou. Se colocou a mão, inimizade. Tem gente que faz caso de tudo. Você tem que ser quebrado nessa área, meu irmão. Contentinha. Eu sei que tem gente que não dá glória na mensagem dessa, mas eu não vim falar o que você quer ouvir, eu vim falar o que você precisa ouvir. Deus colocou na boca, eu vou entregar. Agora, o terceiro poço é o poço chamado Rebote, que é o poço do alargamento, que é o poço que vai crescer para a direita, para a esquerda, para frente e para trás. Ou seja, domina no lugar que Deus te colocou. Porque não é o poço que tem que te dominar, é você que tem que dominar o poço. Se é falta de sabedoria, peça que Deus dá. Se é falta de entendimento, peça que Deus te dá. Se é falta de unção, poder, autoridade, Deus te dá. Porém, aonde Deus te colocou, não vai ficar do mesmo tamanho. Meu Deus, que coisa forte. Aonde Deus te colocou, pastor Fernando, não adianta, vai crescer. Para a direita, para a esquerda, para frente, para trás, norte, sul, leste, oeste. Sabe o que, que Deus está dizendo? Tudo que eu prometi para a tua vida, eu vou começar a fazer crescer aonde você for. Se for para a direita, vai crescer. Se for para a esquerda, vai crescer. Se for para frente, vai crescer. Se for para trás, vai crescer. Aonde você colocar o pé, a Bíblia diz: os passos de um homem bom são confirmados por Deus. Tem a aprovação de Deus. Fica de pé. Falou para ele ainda na mesma noite, que ele disse: porque agora o Senhor abriu espaço e vamos prosperar nessa terra. Ele vai para Beceba,
E naquela mesma noite o Senhor aparece para ele, fala com ele, promessa: eu sou o Deus de Abraão, teu pai, Deus de promessa e Deus de aliança. Não tenha medo, porque eu sou contigo, garantia. Abençoar-te, eita, abençoarei. A bênção de Abraão pegou Isaac. Multiplicarei, que é pequeno, vai começar a crescer. O descendente de Abraão, meu servo. E a Bíblia diz: então Isaac levantou ali um altar e invocou o nome do Senhor. Armou a sua tenda. E o servo de Isaac abriram ali um poço. Consagração. Sacrifício. Adoração. Qual é o poço que você está cavando? Cavou para gratidão? Cavou para sacrifício? Cavou para adoração? E entregou ao Senhor. Entrega na mão de Deus. Sonhos, promessas, família, tudo que Deus colocou na tua mão vai prosperar. Você crê, diga glória a Deus. Levanta sua mão direita à esquerda. Eu te abençoo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que aonde você colocar a mão, meu Deus, eu vou esperar você ligar no céu aí agora. Deus está mandando dizer aqui nessa noite: ô glória, levanta a mão para receber. Quem não levantou, levanta agora. Deus está mandando dizer aqui, liberar nessa noite, que tudo na sua vida que estiver parado, trancado, trancafiado, Deus está abrindo a janela dos céus aqui nessa noite para dizer para pessoas que aqui estão presentes que vai começar a ser abençoado. A bênção que Deus colocou na mão de Abraão pegou na vida de Isaac. Aonde você pisar, Deus vai te responder. Tem resposta chegando para a tua vida. Levanta a mão direita à esquerda e enche esse pulmão e dá a maior glória que você pode. Aplauda. Obrigado, pastor. Quem recebeu a palavra, diga glória a Deus.